Viana, começaram, Viana. Aí, tá 6 rounds, viado. Caralho, não dá pronto não. É. Ah, velho, eu tô com preguiça de. Terceira Deixa eu pessoa, ver se né? eu alcanço o mouse dele aqui, mano. Do mapa também. Vou botar. Qual mouse vocês querem jogar? Lá, qualquer um. Menos esse, primeiro. Bota sub não, Dani. Sei que você vai botar ela. Pô, se eu não botar sub, eu vou botar o quê? Cara, sabe a ordem do X5, cara. É viúva, sub, É, porto. vai É então, só, viúva cara. então. Vai, vai, vai. Quiser me chamar a responsa. Ordem do X5 é isso. Começaram, Viana, começaram. Starta mesmo. Avançou B, avançou B. Pega o Viana na parada na base, vai! Viana tá aí, mata ele, mata ele. Starta mesmo, Viana. Fala que, ô Dani, fala que startou sozinho. Foda-se então, mano, tô queimada. Viana! Fala pessoal, meu nome é Daniel, mais conhecido como Danimal. Sou jogador profissional de Crossfire Felipe da Black Dragons. Estou fazendo esse vídeo aqui para convidar vocês para assistir minha live. Eu vou estar dando dica no Crossfire, vou estar jogando com jogos como PUBG, The Forest. O meu ID é nimo.tv/DanimalZ. Então, conto com a presença de vocês. Quem puder também baixar o aplicativo para poder estar recebendo a notificação e estar entrando na minha live ao vivo. É, tamo junto, rapaziada. Vamos com vocês lá. Aí sim. Ó, velho, acordei agora, hein, mano. Pior que dá pra ver mesmo, velho, no reflexo. Ele lá no olho, hein, mano. Tá ruim. Porra, Crisem, sem desculpa, Crisem. Tô pra frente, tô máximo pra frente. Calma, tá tô vendo com o reflexo aí? Aqui. Ele tá embaixo da varanda, embaixo da varanda. Mata ele, mata ele. Caralho, velho, daqui não entrou ainda não, tá cara. Se ajeitando. Relaxa. Caralho, que travou, viado, eu acho, hein. Ih, aqui bugou, mano. Sei lá. Tem um janela A. Abriu rampa e abriu. Avançou. Primeiro pilar, primeiro pilar. Tá primeiro travado, pilar. Mano. Primeiro pilar. Tá na. Boa, mataram. Peguei. Por ser vivo? Vai. Retroage, mano. Tá aqui, mano. Aí tá janela A, janela A. Tá. Capacete. Dele. Capacete. Tá, tá embaixo da varanda dele, tá pente ele. Foi janela de entrar novo. Vai entrar a costa. Não, tá embaixo. A peça tá embaixo, sem embaixo. Aqui, travando tudo, mano. Embaixo aqui, comendo para a direita. Direita. Para a direita, embaixo. Calma. Embaixo, comeu. Voltou pro meio. Abrindo pela esquerda, mirando em cima da varanda. Comeu escada. Caralho, calmou, tudo calculado. Vem, Crisemi, vem, Crisemi. Ai, pô. Pô, ainda bem que tu matou ele antes de eu morrer, viado. Aí não contou a morte. Tá travando... Acho que vai avançar fundo. Ei. Tá aí, na última pila aí. Tá aberto ele, velho. Vai na varanda, embaixo da varanda, action. Acho que comeu aí, acho que comeu aí. Dá pra Viana pelar vocês? Não. Não. Eu tá com 15. Onde tu tá? Onde tu tá? Ei, peguei. Boa, nice. Aí, caralho! É, aqui, olha aqui, olha aqui. Tá ponte, tá ponte. Tá. Voltou pra casa. Pode confiar. É C4, para de ser idiota, porra. Ah, o cara foi pegar C4, Viano. O cara foi pegar C4, para de chorar, mano. Aí, água. Ah, velho, olha o round, cara. Ah, fui pegar C4, Viano. Porra, quer que eu faça o quê? Não atire em você? Ah, C4 tá na base, porra. Quer que eu faça o quê, caralho? Hã? Ele tá puto, ele. O Viana perdeu trocação pro Will, tá puto. Abriu dois fones aqui. Janela. Tomeira. É o gordo, é o gordo aqui. Tá fazendo gordice. Tá fazendo gordice ele, freando. Quer frega, olha lá. Olha lá, morre aí, pô. Caralho, moleque, tirei 90 DLC, velho. Um tripla e dois ramp, ó. Dois meio, cara. Tem dois indo no meio aí, ó. Um em cima do respawn e um. Comeu pra varanda. Não. Subiu, tá, subiu. Meio pilar. B, meio B1. 57 do Lucão. O respawn indo pro B. Lucão também 70. Ei, cara. Ah, cara, caralho. Dei mole, tô pinando, mano.
cara, eu... Dois A, dois A, tá, eu tomei cara pra cara. E um tem um. Tem mais um no A. Mais tá, boa, meio tá dois. Só na fobar. 63 invertido aí, ó. Vai cair pro meio, acho. Peguei. Não troca comigo, não, ele. Já não tá vendo onde é moto aqui. Passou meio B, eu acho. Passou meio B. Ah, vai se fuder, mano. Que isso, meio cara? Meio B, cara. 27 só. Boa, deixa boa, eu boa. Deixa eu meio B. Ah, tomei, cara. Questão de honra dominar aqui agora. Passou meio BTRN, hein? Virou? 80 do Vianne, eu acho. Cadê? Passou ponte já, ponte. Peguei o Vianne. Tinha 2A, mano. 2A, 70 deve ser. Também tava comigo aqui, cara. Eu acho que ele voltou pra casa, mano. Peguei o Vianne no respawn. Ó. Action passou varanda. Tô cego. Ai, pinei. Dois meio. Dois atrás da rampa. LC, dois pra fundo. Varanda ali, pô. Tem fundo aqui, acho que tem dois. BBB, olha. Isso é MFB. Água. Ai. Dois fundos aqui. Ah, mano, 40. Como é que eu tirei 42 do moleque, cara? Esse jogo é muito ruim, cara. Entrou meio. Tem um aí. Aí morreu. Rampa dá dois. E varanda tá dando aqui, ó. Ai, supiquinho! Ai, Tavinho! Responda, velho. Terreno varanda. Vira varanda aí. Tô mirando. Terreno varanda rushou. Primeiro pilar já. Ah, mira varanda, porra! 40 do lado. Responda, velho. Três fundo. Cara, mira varanda pra mim, eu ganho. Eu mirei, mas ele já tinha passado, pô. Tem um meio. Carneiro. Aí, rampa do A já. Peguei. Peguei outro fundo, peguei LC fundo. Ah, dois Alp, porra. Ah, Alp RN, cara! Ah, vai jogar no meu lugar. Caralho. Ajuda aqui, mano. Cara, na investida peguei um. Tá dentro do B1, comeu respawn, acho. É, e o outro tava varando também, tá varando aqui. Ah, gordo, cara. 80 varanda, cagou. Meio B e varanda. Tamo aqui, mano. Vai B, confia. Vai B. Tem um aí na tua frente, tu tá varanda ainda. Tem esse aí, outro tá varanda. Bota a pistola e pega meio costa. Confia, bota a pistola e pega meio costa. Tô falando, porra. Porra, escuta calma. Olha lá, falei, olha lá. Ele tava meio costa ainda, falei, pô. Eu tô falando, bota a pistola e pega meio costa, pô. Tô caixão. Meio. Vai ter varanda. Dois fundos subindo. Ninguém vê. TRN, 30 TRN. Voltaram. Ah, estou strafando lá, vou subir. Varanda, agora vai ter varanda. Vai ter mais varanda agora. O do meio tinha matado. Varanda ou costa B, não sei. Fundo, rampa aqui. Mata do G, foda-se. Capa. Capa. Eu dei tiro no pé do cara, falei capa. 88, hein, mano. Bora, mano. Tá pegado. Tô varando aqui. Caramba. Vem, B. Tô cego, me ajudem. Fiz Adrianinho. Meio. Ai, o gordo tá base. Muro. Meio. Peguei. Um meio. Tem que. Peguei um. Caralho. Tá meio, lixarada. Eu tô miado, hein? Direita. Mata ele, viado. Ah, qual é, Bore? Vai te tomar no cu, mano. Caralho, viado, aí. Aí, juro pra tu, viado, aqui. Aí, viado, aí. O pai é bom, viado. O pai se cincou. 2 de HP no Castiel, matei 3, filho. Não, você vai varanda, peguei, mais dois varanda. Carneiro e fundo. Nada varanda, todo mundo fundo. Todo mundo fundo, nada varanda. 40 e 20. Tá travando. Abriu de alto. Abriu, voltou um. Tô subindo. Ah, 60, cara, tava mirando, mano. Deixa o carneiro, mano. 60 do carneiro. Base, o compasso vou ver. A Viana tá com uma. Aí, rapaz.
Opa. Pô, tá ameaçamento, tava fundo. 10 HP, velho, 10 HP. É gordo. Mas ele acabou de comer, toma cuidado. Fundo. Vem. Tá maluco, é. Mano. Fundo mapa aí, gordão. Você pode mudar esse quesito. É, você é o host da sala, o líder. Você é o comandante. Comandante supremo da room. Ai, ai. Vou nem puxar pra não acabar com ele, mano. Pra não acabar com a confiança dele. Vieninha, te botei no bolso, Vieninha. Olha lá. Tá puto. Por que não pode jogar X5 junto, cara? Porque... É. Acaba o time, cara. Acaba o time, cara. Ele fala dos outros, de uma rapaziada aí, mas é a mesma coisa, cara. Tá aqui. Direita. Boa. Colocou um saco a fundo do bico. Até mais B, eu acho, hein. Mas pode ir. Dá clear bomb aí, dá clear. Nada. Faz bad. Matou, ele tava janela. Tá janela. Você é muito bom no strafe, agora. Ai, sabia que ele ia tá ali, mano! Caralho, mano! Tá foi em cima da caixa do quadrado. Ó, Rod aí. Cadê? Vamos ver. Entra, filho. É, eu matei o cara na granada e fui duto. Mesmo sabendo que ele ia passar calma. Passa pra lá. Tá quanto esse jogo? Perdeu o primeiro mapa? Foi quanto? Ganhamos, porra. 10-8. Ah, é porque o Viana tá falando pra... Olha, ele taca ali. Ele taca ali, ó. Tá. Ah, vai ficar chupando piroca ele, pô. Tá atrás da caixa. Vieninha. Ah, 80 do Lucão. Vieninha, lá. Já fica ali, ele. Ah, cara. 80 aqui, ele viu. Pistola, cara. Mais um aí, gordo. Ah, 90 ainda. Peguei um A. Tá, vamos pegar pé aqui. Outro aqui. Mais um, taco. Ai, 94, cara. Que isso, cara. Costa, sobe o taco, o cano passa aí. Vai, 94, ele tá aí. Ele vai tá estrofando de alp, do cano, vai tá do cano, confia. Olha lá, falei. Ô, Borizinho, troca a coquinha não, pô, ele tá miado, pô. Toma. Peguei o A. Tô com o taco. Janela direita. Tá bom, relaxa. Ah, mais uma. Ganha round. Do... Janela e um coste. Caralho, dei uma no TRN. Maravilha. Tem com HS. Nem troca. Poroso, filho. Nem troca, filho. Valoriza. Tá janela? Tá janela. Mó cocão. Tá cego. Eu ganho. Tubu, Vera. Ah, ó o tal do mula aí, ó. Crisem, o que eu falei? Grade 1. O Costa, bem aqui é meu, bem aqui é meu. 40. Boa. Só somar o último mapa aí, pô. Ah, problema teu, pô. Perdeu. Tá igual o Goken, 15. Vou tubo. Aí, deixa eu taco, eu acho. Deixa eu taco. Pega aqui. Tá. Tubo eu. Tomou duas no A, 2A, 2A, 2A no A. O Viera tá. Calma. Quadrado. 40 e 50. Ah, o Viera morreu. 50 do ar. Vai. Tá B aqui. Tá vestiário. Vamos com aqui. Costa. É a mente do Mula. Vou bangar a frente e vou costa. É a mente do Nilba. Horroroso, pô. Ela tá puta. É, vou bangar a janela e vou costa. Pronto. Maluco. Pode matar. Calma. Pegamos sala aqui. Tô meadão, tô com tudo. Tá indo aonde você, TRN? Action. Quantos, só ele? 2, 30. 2A, 2A. 2 no A, 1 na escada, mirando costa em frente. Ah, travei. 1 na escada. Travei, mano. Ah, cara, vou tocar. Subo o taco. Vai lá na praça, Boris. Vai na praça lá de cima. Vem esse round.
Ah, XM. Ah, aí fudeu. Segundo andar, trocando. Mais um segundo andar, miado. Tá miado. Tira o cara. Voltou, acho. É o cosplay de Goken comendo as mira. Eu acho que voltou. Tenho certeza. Deu a vida ele, valorizou ele, pô. C4. 4 dropou? Não sei. Não vi ela. Até aqui. É um lixo horroroso, gordo, cara. Gordo, obeso, cara. Lixo. Lixo, ficou até na 4 caixa ele, pô, querendo ser feliz ele, pô. É, eu tava de lado sim, tava mirando ali, filho. Dois talos. Ninguém foi. Vamos passar, Lucas. Eu peguei um. Peguei dois talos aqui. Boa, Christian. Ei, Tommy, tão pro A. 2A onde? Cara, pode você passar. Voltou pra CZ1. Eu tô olhando a minha live, cara. Eu vou fechar lá e vou mostrar pra tu seu passeio. Ela tá chorando. Então, telaram o Vianinha. Tá chorando. Tá chorando. Tá missa ele. Já foi também, screenzinho, filho. Tão telando o Vianinha. Tá chorando. É, perde trocação e reclama, porra. Vai se fuder, porra. Chora não, filho. Aqui é direito. Acho que é pro A. É pô. Já foi. O lixo já foi. 2A. Action passou. Viana tá ataco, Viana. Lixo! Gordo, obeso, horroroso. Vou descer A. Tem A aqui. Ah, 90. Mano, juro, mano. Sei lá, viado. Pô, a coach minha coach tá nervada, mano. A coachzinha tá nervada, pô. Vai. Quatro no fundo B. Volta, mano. Rápido. MF4. Baixo. Mais um. Troca com a Rokan, seu gordo. Tirou a cara ele. Tá na direita aí. Ai, mano. Direita. Tô com um de vida. Ainda. Já valou, já costa, hein? Dá pro bomb. Quadrado. Cara, dei mole, mano. Ah, fakezinho. Ele quer meter essa, ele. Ele quer meter essa lá. Gordo. Horroroso. Acho que tu tinha dado tiro nele, antes. Ah, não. Caralho, mano. Horrível, cara. Ah, porra. Tomar no cu, cara. Ah, porra. Vai se fuder, mano. Eu tirei 40 dele também, pô. Ah, foi embora. 2x5, pô. Passou, não? Um a. Ih, é muito fraquinho ele, não dá um QS ele, pô. Ele bota a mina na esquerda e não consegue acertar o cara da direita. Que ele. Mandaram. Tá passando o parede, tá passando o caixa de BTV. Boa. Mata numa ULC. Matei ele. Não, matei ele. Aí tá grade. 27. Pegar ele aqui. Caralho, dei 25 no Antônio, mano. Caralho, mano, era uma balinha ali na cara ali, velho. Paguei a tripa. Sala, via na sala, miado. Via na sala. Deixa eu ver. Baixo. Fraco! Seu gordo, fraco, horroroso. Lixo, foda-se. Lixo, fraco. Fraco, 2x0. Fraco. Dá um tab aí, soma aí. 3x7 que eu tava, né? Olha lá, é culpa do time, é sempre a culpa do time. Tu viu o que eu fiz na viúva, Tialp? Que eu ganhei praticamente sozinho. Aqui de novo, eu tava com 3x7, não era? 16/5 que eu fiquei no final das contas, então tava 3x7, pô. Foda, mano.